Boa noite, galera! Como estão vocês? Eu estava com saudade, fazia tempo que nós não nos encontrávamos assim, né? Neste cenário clássico aqui das minhas lives kids, né? Vamos cantar então? Pau no gato, tô, mais um gato, tô, não morreu, eu, dona Chicaca, admirou, cê, do berro que o gato deu, pinhal, atirei o pau no gato, tô, mais um gato, tô, não morreu, eu, dona Chicaca, admirou, cê, do berro. Do berro que o gato deu. Minhau! Mas assim, ó, não devemos maltratar os animais, né? Não é verdade? Então vamos assim, ó. Vamos cantar certinho assim, ó. Não atire o pau no gato, tô, porque isso só não se faz, faz. O gatinho é o nosso amigo. Não devemos maltratar os animais, jamais. Assim fica melhor, né? A gente tem que cuidar dos nossos animaizinhos, dar carinho, dar comidinha, deixar eles bem limpinhos junto com a gente. Atire o pau no gato, tô, porque isso só não se faz, faz. O gatinho é o nosso amigo. Não devemos maltratar os animais, jamais. Não atire o pau no gato, tô, porque isso só não se faz, faz. O gatinho é o nosso amigo. Não devemos maltratar os animais, jamais! Então, minha gente, conforme eu falei, eu estava com muita saudade de vocês, meus pequenos. E as famílias também, né, que me tratam com tanto carinho, meu muito obrigado. Sou Lucas Campos, música ao vivo, fazendo mais uma Live Kids para vocês na noite de hoje, ok? Então assim, ó, deixe os seus comentários, hoje estamos transmitindo em duas plataformas simultaneamente, ok? Aonde? No meu Facebook, Lucas Aline Campos, e também na minha página, né, do YouTube, Lucas Campos Música ao Vivo. Então, cola lá ou cola pelo Face aqui, certo? E vamos curtir, vamos cantar, vamos ser felizes. Mas tem um porém. Essa noite temos um grande apoiador cultural. Primeira vez que estamos trabalhando junto, né? Só que essa empresa também, né, quis apoiar o meu trabalho e apoiar essa causa tão nobre que é a causa dos pequenos, né? Levar música para dentro da casa dos pequenos. Então hoje, com muito prazer, eu apresento para vocês meu apoiador cultural da noite, né? Que é a Look Baby Kids. Então, com certeza várias pessoas já conhecem, outras vão conhecer a partir de hoje, a partir dessa live. Meu eterno agradecimento, então, ao Douglas, né? E toda a sua equipe. Maravilha? Então, e outra coisa. Olha só, presta atenção, que essa é novidade, isso aqui é novidade na live. Quem compartilhar no Facebook a nossa live, agora, quem compartilhar no Facebook, vai concorrer a dois vales presentes de R$50, que será sorteado amanhã, ok? Então, assim, ó, compartilhando no Facebook, concorre a dois vales presentes amanhã, tá? Onde eu vou fazer o sorteio aqui também no Facebook e depois repasso para a galera da Look Baby Kids. Observação, não vale fazer sala de vídeo,
Por quê? Porque se você fizer sala de vídeo, quem estiver lá e comentar, não chega para mim a sala de vídeo. Os comentários da sala de vídeo que você faz. Então, assim, ó, compartilha, só, apenas compartilha a live, ok? E já vai estar concorrendo. E daqui a pouco vamos falar um pouquinho mais da Look Baby Kids, você vai conhecer mais ainda, ok? E vamos cantar então, porque nós estamos aqui para cantar, para fazer festa e ser feliz. Quem sabe essa aqui canta junto e bate palminha comigo. Pato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha um pato, iaiaú. Era um quá-quá-quá pra lá, era um quá-quá-quá pra cá, era um quá-quá-quá pra todo lado, iaiaú. Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha uma vaca, iaiaú. Era um mumumu pra cá, era um mumumu pra lá, era um mumumu pra todo lado, iaiaú. Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha um porco, iaiaú. Era um roi, roi, roi pra cá, era um roi, roi, roi pra lá, era um roi, roi, roi pra todo lado, iaiaú. Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha uma ovelha, iaiaú. Era um é pra cá, era um é pra lá, era um é pra todo lado, iaiaú. Vai! Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha um gatinho, iaiaú. Como é que o gato faz? Era um miau, miau, miau pra cá, era um miau, miau, miau pra lá, era um miau, miau, miau pra todo lado, iaiaú. Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha um cachorro, iaiaú. Era um au, au, au pra cá, era um au, au, au pra lá, era um au, au, au pra todo lado, iaiaú. Vai! Esse seu lobato tinha muito bicho, hein? Seu lobato tinha um sítio, iaiaú. E nesse sítio tinha uma cobra, iaiaú. Era um tss pra cá, era um tss pra lá, era um tss pra todo lado, iaiaú. Seu lobato, hein? Como o seu lobato tem bichinhos, né? Que legal! Quem tem bichinho em casa, levanta o dedo aí. Eu tenho um monte de bichinho. Eu tenho um monte de bichinho. Beleza? Vamos ver quem é que tá com a gente aí, vamos ver quem é que tá com a gente. Deixa eu pegar o microfone aqui. Vamos ver aqui, ó.
A Simone Borba Medeiros está com a gente, a Ceciliana Braga, a Ceciliana foi minha prof, ô prof Ceciliana, a Tati Tavares, Arlete Pelufo de Rio Grande, a Flávia Pelufo também, show, Luquinhas, Nessi, Flávia, a Eveline Pires, a Flávia da Silva mandando os gatinhos aí, é os gatinhos de seu Lobato, a minha diretora da escola José Antônio Neto, Patrícia Marou, muito legal, Lucas, parabéns. A Fernanda Pelufo, amei. A Fernanda da EMEI Mimosa, né? Ó, beijão para os meus alunos da Mimosa que estão me assistindo, tenho certeza disso. A Tayana Barreto está assistindo também. A Simone Borba Medeiros. Celiomar Garcia. Abraço, Lucas. Obrigado, Selomar. Valeu. A Cristiane Laguna. E como é que está o nosso YouTube, hein? Nosso YouTube, né? O YouTube, ó, tem gente aí assistindo a gente no YouTube. Que legal, hein? Que legal, hein? Vamos lá então. Gente, lembrando que compartilhando a live você vai estar concorrendo, né? Vai estar concorrendo a um vale presente de R$50 da Look Baby Kids, que eu vou sortear amanhã. E olha só, para quem não conhece a Look Baby Kids, tá? Fique sabendo o seguinte, que lá tem roupa de bebezinho até 16 anos, cara. É, eu não sabia disso. Tem roupa de bebezinho até 16 anos. Tem as principais marcas infantis com preços populares. Então, vale a pena chegar lá para dar uma olhada como está essa coleção da Baby Kids, Look Baby Kids, tá? E outra coisa, não é só roupa que tem lá, mas tem roupa, tem calçados e enxovais. Então, na Look Baby Kids você encontra tudo isso e muito mais, atendimento personalizado. E a Baby Kids está onde? Na Olavo Moraes 1088, no centro de Camaquã. Então, compartilhando, daqui a pouco vamos ver um videozinho da Look aí, tá? Compartilhando a live, você concorre, que eu vou sortear amanhã, a um vale presente de R$50. Ou serão dois vales presentes. Então, o que acontece? Duas pessoas, né? Duas crianças serão beneficiadas, aí serão sorteadas para o vale presente, ok? Agora vamos se mexer um pouquinho assim, ó. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, dá risada, ha, ha, ha. Se você está contente, dá risada, ha, ha, ha. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, dá risada. Se você está contente, grite viva, viva! Se você está contente, grite viva, viva! Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, grite viva, viva! Agora aquela parte mais difícil assim, ó. Vamos rir um pouquinho fazendo assim, ó. Se você está contente, faz careta. Se você está contente, faz careta. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, faz careta. Agora é a hora de ficar bem paradinho. É a hora de não se mexer. É a hora de quem, de quem, de quem? Se você está contente, faz estátua. Se você está contente, faz estátua.
Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, faz estátua! Essa é mais difícil, né? Que maravilha, hein? Pessoal, vocês vão me dizendo também se o som tá legal, se a imagem tá legal, se vocês estão, né, se tá bacana a live aí. Eu fiz todos os testes, mas a gente nunca sabe. É muito importante a opinião de vocês. Ok? Quero agradecer também a galera da Olidata, o Jair Neiva. Muito obrigado pela força. E também Camacuanete, né, que está turbinando a internet essa noite, né, para que eu possa enviar com qualidade um melhor sinal de áudio e vídeo para chegar na casa de cada um de vocês. Muito obrigado, então, a todos os meus colaboradores e, claro, Luke Baby Kids, beleza? Vamos ver que tem aluno na área que eu já vi aqui. Deixa eu pegar aqui, andar os comentários um pouquinho, que já tem bastante aí, ó. A Marolaine entrou, está nos assistindo. A Mana e Iribarri, tá? A Betânia dizendo, Lívia Aparecida assistindo e amando. Obrigado. Beijo, Lívia. Quem mais? Marlise Ribeiro, estamos assistindo. Obrigado, Marlise. A Mônica Dalben. Oi, manda um abraço para o Victor. Oi, Victor, tudo bem? Um abraço do prof pra ti aí. Tá gostando das musiquinhas? Vai ter bastante coisa ainda, hein? Fica aí. A Helena Manfro batendo palminha. Vamos lá. O Henrique tá assistindo, né? Quem falou foi a Tayana Barreto. Henrique, aquele abraço do prof. Vamos cantar. Jane Reis falando. Abraço do Joaquim Reis Sábio para os amiguinhos da EMEI Mimosa e para o professor Lucas Campos. Ô, Joaquim, beijo do prof, cara. Tudo jóia? Tô com saudade, hein? Vamos lá, quem mais tá aí? A Silvânia Nunes dos Santos, dizendo parabéns. Obrigado, Silvânia. O Virgílio, batendo palminha e por aí vai. Beleza? Vamos cantar, então? Já compartilhou a live ou não? Vamos concorrer. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninha é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. Fazendo rendinha maninha para o casamento. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninha é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. Fazendo rendinha maninha para o casamento. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninha é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. Fazendo rendinha maninha para o casamento. Fazendo rendinha maninha para o casamento. Thank you.
vão falar de outro sapo. Esse sapo, olha gente, esse sapo dá um trabalho que vocês não fazem ideia. É, ele dá um trabalho porque ele não gosta de tomar banho. Ele não gosta de se lavar. É um sapo muito levado. É um sapo que não gosta de ter higiene. Vocês já aprenderam isso na escola, né? Higiene. Pois é, ele não gosta. Ele não lava a mão, não lava o corpo, não lava a cabecinha, ele não toma banho e ele não lava o pé. É, não lava o pé. Já adivinhou qual é a música? Canta comigo então. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava o dedo, não lava porque tem medo. Ele mora na lagoa, não lava o dedo porque tem medo. O sapo não lava a pança, não lava porque balança. Ele mora na lagoa, não lava a pança porque balança. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Vou fazer em câmera lenta agora, tá? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava o dedo, não lava porque tem medo. Ele mora na lagoa, não lava o dedo porque tem medo. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava a pança, não lava porque balança. Ele mora na lagoa, não lava a pança porque balança. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! É brincadeira esse sapo, né? Daqui a pouco eu vou falar mais de a falta de banho, a falta de higiene, porque eu quero perguntar de novo para vocês, compartilhar a live. Querem concorrer a 2 vales presentes da Look Baby Kids, que eu vou sortear amanhã? Compartilhe a live aí para que várias pessoas consigam assistir. Quem mais está com a gente aí? Vamos falar o nome aí, ó. Tem que dar um oi para a galera que está aí com a gente, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, a Cristiane Laguna dizendo, Vicente está assistindo. Oi Vicente, tudo bem? Está assistindo, está gostando das musiquinhas, que legal, hein? Abraço para o Vicente, a Tereza Fraga Medeiros, parabéns Lucas, obrigado Tereza. A Kátia Pitani está com a gente, a Daiane Woloski está com a gente também, falando música boa. O Rafael Sofia, estamos curtindo a live. Pedro de aniversário 4. Ah, não. O Pedro está de aniversário. Para tudo então. Galera, levanta as mãozinhas, aponta uma para a outra e começa assim, ó. Parabéns para você. Aí, Pedro! Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Ei! Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Jesus abençoe, é a nossa oração. Que Maria
aguarde, o guarde dentro do coração. Aí Pedro, parabéns Pedro, felicidade. Olha só, hein, tem até aniversário. Ô Pedro, eu quero bolo, hein. Eu quero bolo, hein, um bolo de chocolate bem bom aí. Aline Campos, batendo palminha, obrigado. A Clarice Bueno, grande abraço. Lucas, sucesso aí. A Clarice, minha amiga, minha baita amiga, ela é artista, uma baita artista e também produz um trabalho muito legal, Kids, na cidade de Tapes, né? Clarice, obrigado por estar com a gente, né? Muito legal mesmo. A Fernanda, a Cristiane Lacerda, a Tereza, deixa eu ver. A Cristiane Lacerda, Shirley Lacerda, coloca para Amanda olhar aí, Shirley. Não deixa a Amanda assim assistir a nossa live, né? Faz favor, por favor. Sérgio Braga, grande Lucas, tu é o cara, obrigado. Olha só, Ricardo Vidal, muito bom, meu guri. Pô, Ricardo, valeu, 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 obrigado pelo carinho. Rodrigo Henk está assistindo aí, né? A Ana Lu deve estar junto, com certeza, né? Com certeza. Olha aí, a Jane dos Santos, eu e o Joãozinho estamos assistindo. Aí, Joãozinho, tudo bem, cara? Tá gostando das músicas? Vamos cantar, né? Vamos cantar. Ok? A Marlene Petter, parabéns, boa noite, obrigado, Marlene. A Priscila, a dupla tá aí também, Rafael, Sofia, agradecendo, parabéns. Olha só, né, cara, que legal. Bom, vamos lá, compartilhem a live. Compartilhem a live para concorrer aí. Ok? Vamos cantar agora essa aqui, ó. Essa aqui vocês conhecem. Essa aqui vocês conhecem, quer ver, ó? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo é do gavião. Bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu piu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz, mas tem muito medo é do gavião. Oh, meu pintinho amarelinho, canta mais um pedacinho assim. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu piu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo, é do gavião. Uhul. Que legal, ô pintinho amarelinho, isso é um clássico, né? Bom, vamos cantar mais uma e depois tem um recado da Luke Baby Kids pra vocês. Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo,
o Francisco deu sinal. Acode, acode, acode a bandeira nacional. Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acode, acode, acode a bandeira nacional. Soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acode, acode, acode a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acode, acode, acode a bandeira nacional. Eita, não! Maravilha! E aí, a live tá boa? Estão gostando ou não? Gente, compartilhando a live, tá? Compartilhando a live, vocês vão concorrer, então, a dois vales presentes da Look Baby Kids. Lembrando que a Look Baby Kids, ela tem de bebê, roupa de bebê, até 16 anos de idade. Então, quem tem criança pequena e tem aquele irmão mais velho, tem roupa também lá para até 16 anos, beleza? Tem as principais marcas infantis com preços maravilhosos, preços populares, tá? E tem, além da roupa, tem o calçado e tem um enxoval. Cara, é completa, a loja é completa, maravilha? Fica na Olavo Moraes, 1088, Centro de Camaquã. Já conhece a Baby Kids? Ah, não conhece ainda? Então dá uma espiada agora, quer ver? Então aí, ó, não conhecia a Look Baby Kids, agora tá conhecendo, beleza? Ali no Olavo Moraes, 1088, é bem no centro, é facinho de achar, uma loja bem completa, com atendimento super bacana. Muito obrigado a Look Baby Kids por estar com a gente na noite de hoje. Vamos cantar? Vem assim, ó. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau, não é de pau, é de mingau. Fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau, não é de pau, é de mingau. Borboleta tá no fogão, fazendo chimarrão para o João. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau, não é de pau, é de mingau. A dona aranha
Já subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgindo, e a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, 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 nunca está contente. Vai! A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgindo, e a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, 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 nunca está contente. A dona aranha desceu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vem surgindo, e a dona aranha continua a descer. Ela é teimosa e desobediente, desce, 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 nunca está contente. Vamos ver quem é que tá com a gente aí, que eu já vi que tem aluno comigo aí. Vamos, deixa eu subir aqui, deixa eu subir um pouquinho, para não deixar ninguém. A Daiane dizendo que a Sofia tá adorando. Aí, Sofia, beijo do prof. A Gigi Ferreira, show. Tony Conrad, gosto de infância. Tony Conrad, baita músico de Pelotas, faz lives toda semana, sempre que eu posso, eu também acompanho. Um baita músico, um baita artista. Tony, obrigado pela presença, obrigado pelo prestígio de estar com a gente na noite de hoje, nessa live feita para as crianças aí, né? Para nossas crianças, ok? Compartilha aí, se tem criança que pode assistir, chama aí, chama para vir com a gente aí, beleza? Vamos ver quem mais está com a gente. O Daniel Freitas está dizendo, Sofia está se divertindo aqui. A Sofia está em Porto Alegre, não é isso, Daniel? Oi, Sofia, tudo bem? Prazer, eu sou o prof. Lucas, eu canto umas músicas assim legal, assim, eu sei que tu gosta, tá bom? Vamos lá, a Paula Vanderlei, o Arthur da Barbosa Lessa, diz que está com saudades. Aí, Arthur, o prof também está com saudade, beijo, viu, tá gostando das musiquinhas? Que legal, hein, que saudade de todos os colegas, todos os meus alunos da Barbosa Lessa, faz horas que eu não vejo. Né? A gente não pode se ver, mas tudo vai ficar bem. A gente tem que, para tudo ficar bem, a gente tem que cuidar da nossa higiene, que eu já vou falar de novo aqui. A minha Dinda Cleci, lá de Porto Alegre, está assistindo. Ó, a Grace dos Reis, aí, a Grace da Camaconete, aí, ó, Pedro adorando. E aí, Pedro, tudo bem? Obrigado, Pedro. Obrigado, Pedro. Bom, falando, né, eu acabei de falar em higiene, né? Gente, vocês sabem que vocês têm que cuidar, né? Se cuidar na questão da higiene, tomar banho, né? Lavar bem as mãozinhas, lavar os pezinhos para não ter chuleco nem o sapo. Enfim, né? Tem que se lavar direitinho. E às vezes a criançada, eu sei que não gosta muito de tomar banho, né? Não gosta de tomar banho. Então, assim, eu vou botar aqui uma historinha, tá? Para vocês assistirem rapidinho enquanto o prof toma uma água aí, tá? Assiste aí, curte aí, ó. Bye.
Tá aí o recado então, aí, ó, viu? Tá aí o recado do prof. Beleza? Vamos seguir cantando assim, ó. A galinha pintadinha e o galo carijó. A galinha usa saia e o galo paletó. A galinha ficou doente e o galo nem ligou. Os pintinhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era um peru, a enfermeira era um urubu. E a agulha da injeção era a pena de um pavão. Como é que a galinha faz? A galinha pintadinha e o galo carejó. A galinha usa saia e o galo paletó. A galinha ficou doente e o galo nem ligou. Os pintinhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era um peru, a enfermeira era um urubu. E a agulha da injeção era a pena de um pavão. Legal, hein? Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Aqui no meu computador tá dizendo que estamos com problemas de reproduzir o vídeo. Vocês estão assistindo aí em casa, gente? Tá chegando para vocês aí? Tá chegando aí? Tá chegando aí? Me avisa porque aqui parou, não sei o que houve.
Tá tudo certo. Ó, a Iná manda beijos para o prof. Lucas. Ô, Iná. Beijo para a Iná, que tá aí. O João Camargo tá aí também. Abraço, meu amigo. Grande músico, grande artista. Wagner Vencato tá aí também. A Rosemary Santana. Que legal, cara. Bastante gente. A Graziele Gonçalves, Michele Silveira. Marcou a Michele Silveira aí, ó. A Shirley Lacerda. Amanda Rodrigues Lacerda aí, ó. Viu? A Milena também tá dançando e se divertindo. Beijo do prof. Milena. Beijo do prof. Bom, para vocês está tudo normal, então vamos seguir o baile. Se vocês estão assistindo, para mim aqui diz que deu probleminha, mas não dá nada. Tá legal? Estão assistindo aí? Só me dão um ok. Tá legal, tá chegando aí. O João diz que está assistindo aí. Beleza? O Vinícius Alves também mandando um abraço. Obrigado, Vinícius. Galera! Agora vamos cantar essa aqui que eu sei que vocês adoram, assim, ó. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha cabeça. Botei a mão na minha cabeça. Yeah! Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu nariz. Botei a mão no meu nariz. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha orelha. Botei a mão na minha orelha. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha pança. Que balança, que balança. Botei a mão na minha pança. Mão na barriga aí, ó. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu joelho. Mão no joelho. Botei a mão no meu joelho. Eu vim pra escola. Vai, vai, vai. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu pezinho. Botei a mão no meu pezinho. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu queixinho. Botei a mão no meu queixinho. Mão no queixo. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha cabeça, botei a mão no meu nariz, botei a mão no meu joelho, botei a mão no meu pezinho, botei a mão no meu orelha, botei a mão no meu nariz, botei a mão no meu pezinho. Uhul! Que maravilha, hein? Ai, meu Deus do céu, coisa boa cantar pra vocês. Essa música eu fiz, né, falando, eu vim para a escola, essa música é minha.
a criançada, né, meus alunos gostam muito dela, porque tem bastante movimento, bastante brincadeira. Mas falando em escola, gente, eu preciso deixar registrado aqui o seguinte. Muita gente está com saudade da escola, os alunos, os professores, né? E eu quero aqui deixar meu registro, né? Dando uma salva de palmas para todos os professores, né? Porque nós estamos nos esforçando muito para não deixar a peteca cair e chegar o conteúdo na casa de cada um de vocês. Esse conteúdo sendo através de WhatsApp, através de plataformas, através de lives, mas nós sempre inventamos algo diferente para que o aluno não fique totalmente desamparado no que se diz respeito à escola. Então, assim, ó, vocês não fazem ideia como dá trabalho, né? Ou agora vocês já, os pais em casa já estão vendo, né, como o professor ele tem que ter um dom, tem que ser muito preparado, né, para estar com vários alunos ao mesmo tempo, dar carinho, dar amor e ensinar, né? E aí, de repente, é nos tirado isso aí, né? Era uma pausa de 15 dias em março para essa pandemia passar e já estamos quase na metade de agosto. Então, os professores estão se reinventando a cada dia. Muitos têm dificuldade com a questão tecnológica, mas nós, professores, nós não desistimos nunca e nós vamos atrás. A gente aprende, se a gente não consegue, a gente pede ajuda, mas o aluno recebe. Mas o aluno é amparado. A gente faz tudo que é possível, né, para chegar na casa de vocês levando alegria, levando conhecimento, né? Da mesma forma que eu estou com essas Live Kids aí, para chegar na casa de vocês e a gente, nós nos divertirmos, né? E levar momentos de alegria nessa hora que está xarope, a gente está cansado de ficar em casa, a gente se preocupa, os casos aumentando, enfim, uma série de coisas. Então, uma salva de palmas para todos os professores que estão sempre, né, se reinventando, correndo atrás da máquina para fazer o aluno aprender o possível e principalmente não perder o vínculo com a escola. Beleza? Professores, vocês são nota 1000. Bom, vamos ver quem é que está com a gente aí. Vamos ver quem é que está com a gente. Que legal, assim, eu estou feliz. Aqui foi problema do Facebook mesmo, porque está todo mundo recebendo, então está maravilhoso. A Wanda Isabel, minha sogra, está assistindo. Olha, a Jane dos Santos dizendo, o Joãozinho está adorando a live. Aí, Joãozinho, aquele abraço! A Thaís dos Santos está assistindo com a gente também. Que legal, cara, que maravilha. Bom, gente, estamos chegando aos momentos finais da nossa live. Se você ainda não compartilhou a live, compartilha que ainda dá tempo. Porque amanhã eu vou sortear 2 vales presentes da Look Baby Kids, tá? Cada vale é de R$50, pô, já dá uma baita de uma mão, né? Vai lá na Look Baby Kids e já faz uma comprinha depois aí, ó. Que legal, hein? Que facilidade, que barbada. Com certeza vai ter um atendimento top, com produtos top, né? Na Look Baby Kids. Douglas e toda a equipe, muito obrigado pela parceria. Vou cantar uma agora que a criançada gosta muito, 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 que é assim, ó. De salto, ela para o baile só de tênis no pé. Ela tem um brilho que brilha mais que brilhante, uma joia rara, ela é tipo diamante. E adivinha só, canta daí! Toda, toda perfeitinha. E o melhor, que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha.
toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha pra ninguém roubar. Princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no pé. Ela tem um brilho que brilha mais que brilhante, uma joia rara, ela é tipo diamante. E adivinha só, ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor, que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor, que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha pra ninguém roubar. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor, que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha pra ninguém roubar. Ô, perfeitinha! Que legal, gente! Bom, como eu falei, estamos chegando então ao final dessa live. Essa live que é voltada para crianças, né, foi idealizada para todas as crianças, tendo em vista que todos os dias acontece lives dos mais diversos estilos, né? E para os pequenos, muito pouco, né? É complicado de achar em formato live assim. E eles percebem que vocês, né, os pais, a família em casa, assistem uma live de um cantor ou outro. E eles começam a se acostumar com isso, afinal de contas já são 4 meses, né, que isso vem acontecendo. Então, sendo assim, eles começam a ver que, pô, eles também merecem, né? E eu entrei com essa ideia, então, de, além de live com músicas de adulto, como eu chamo, né? Fazer uma live para eles, para as crianças, como eu venho fazendo. E vamos, então, chegando aos minutos finais dela, fazendo uma oração para que Deus proteja todas as nossas crianças, que o Papai do Céu abençoe a cada uma delas, que proteja também, principalmente nessa pandemia, que elas não sejam afetadas, que o rostinho lindo e o sorriso puro de cada uma delas continue firme e consistente e nos trazendo toda a felicidade. Então assim, ó, quem está em casa, baixa a cabeça, fecha o olhinho. Escuta e, se souber, me acompanha. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina,
sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Que maravilha, hein? Então, nossa oração está feita para todas as crianças que estão nos assistindo, as crianças que ainda vão nos assistir, com certeza, né? Porque essa live vai ficar no Facebook, vai ficar no YouTube, vocês podem assistir quantas vezes quiser depois. Beleza? Vamos fazer a saideira, então? Vamos fazer a saideira bem animada? Vamos nessa? Vamos nessa? Tomem assim, ó. Super fantástico amigo, que bom estar contigo no nosso balão. Vamos voar novamente, cantar alegremente mais uma canção. Tantas crianças já sabem que todas elas cabem no nosso balão. Até quem tem mais idade e tem felicidade no seu coração. Vem junto assim, ó. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Vem! Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Vai! Ainda dá tempo, compartilha a live aí. Concorre, vale presente da Luke Baby Kids. Ainda dá tempo aí, ó. Compartilha aí no Facebook. Compartilha no Facebook e vem comigo. Vem comigo, vem comigo. Tá acabando, tá acabando. Super fantasticamente, as músicas dão asas à imaginação. É como a flor e a semente que faça cantar a gente viver emoção. Vamos voar a cidade, virar felicidade com a nossa canção. Vamos fazer essa gente voar alegremente no nosso balão. Vem, vem, vem. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, o balão mágico. O mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Fantástico! Valeu, gente, muito obrigado, até a próxima. Fiquem com Deus, obrigado pelo carinho, pela audiência. Compartilhem a live e vamos ser felizes, beleza? Até a próxima, muito obrigado!